while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Fala aí, rapaziada. Bom, manos, hoje vamos fazer o bike check da Astro Aggression. Quadrozinho bem filé, curti demais. Então, vamos começar aqui pela frente, como sempre, né? Bom, aqui temos um freiozinho Deore M596. Tem esse joguinho aqui para evitar de quebrar a manete. Tanto o freio traseiro quanto o freio dianteiro é um Deore M596. Olha lá. Preso lá. O passador é um passador Shimano Z. Passadorzinho bem top. O guidão é um Gils 780mm. A mesa é uma Truvative Roosevelt. Suspensão é uma Boxer RC. Ano 2012. Tá com o eixo da Domai e a haste da Boxer Keronite. O pneu dianteiro é um Max Minion DHF 2.50. Cubo dianteiro aí é um Hope. A radiação dianteira é DT Swiss. E o aro é uma Vic X729. Disco é um Icetec 203mm, discusão muito louco. Paralaminha aí da Mute, que eu fiz essa personalização aqui, ó. Tá envelopado, tá vendo? Olha lá, muito top. O quadro é um Astro Aggression. Choquezinho é um monitor Revox Pro. Tem regulagem de compressão, alta e baixa, hidráulico, um monte de coisa, choque cheio de palhaçada. O pé de vela é um Race Face Chester, tá? Ele tá com uma coroa aí na Ride, aquela coroa que dispensa o uso do guia. Pé de vela muito louco. Pedal é um TSW, rolamentado. Pedalzinho aguenta a pancada. Canote, faço nem ideia, braçadeira também não. O banco é um DDK R. Tá, banquinho filezinho. O disco é um Icetec 180mm. Freio traseiro também, como eu já falei, é um Deore. O aro traseiro é uma Vic também, X729, com cubo Bone Trigger. Pneu é um Chaeyong Head Spinner, sei lá. Ele não tem arame, ele é um pneu sem arame. Pneu muito top, velho. 2.70, bruto pra caramba. Vindo pra cá, temos a relação Z. Relação muito topzinha. Com a famosa regulagem aí, ó. Pra ele travar ou destravar. Ó. Tá com a roldana de alumínio. Podem ver aí. O cassete é um Shimano. Não sei o modelo. E é basicamente isso, rapaziada, se eu não esqueci de nada. A corrente é uma corrente normal mesmo, de 15 conto.